Com a retoma da Liga em perspectiva, o Nacional foi o primeiro clube do país a assumir o regresso aos treinos, uma decisão contestada por alguns, mas assumidamente em defesa da saúde e do bem-estar dos seus atletas. E o melhor sinal disso foi o facto do próprio Cristiano Ronaldo ter utilizado o Estádio da Madeira para treinar enquanto esteve na região. Eu penso que, pese embora toda a gravidade da situação do ponto de vista de saúde pública, houve, digamos, um instalar-se na sociedade de forma transversal, a juntar a uma pandemia de um vírus desta natureza, a pandemia do medo que se associou. E, naturalmente, que aqueles que têm e mantêm um grande respeito pela situação e que mesmo assim não deixam que se instale, digamos, a outra pandemia, a pandemia do medo, naturalmente que as suas reações e as suas decisões aparecem sempre, digamos, quase em contrapé com aquilo que habitualmente se chama o politicamente correto, de resto, como a mídia acaba por ser, digamos, o grande veículo de transmissão daquilo que é o politicamente correto, o que nem sempre é o mais correto. E, portanto, e claramente neste caso não era. E o Nacional provou que não era. Após o ruído, penso que claramente que o mundo do futebol e toda a comunidade percebeu que o Nacional tinha razão, porque o Nacional estava a cumprir a lei e se esse fosse atentatório digamos, de qualquer aspecto da saúde pública, era o decreto do estado de emergência que o impediria e não, digamos, este ou aquele jogo de interesses de outra natureza. Para nós, o facto de quando nos deram autorização de vir cá treinar individualmente, foi um grande alívio, porque é mais fácil nós treinarmos aqui e não apanharmos o vírus do que irmos até um supermercado, que o risco é muito maior. Foi feito aí um grande barulho em relação a muita gente, mas nós queríamos era isto, nós queríamos era treinar, nós queríamos era poder jogar para que não houvesse dúvidas em relação à nossa subida, porque nós também tínhamos receio o que é que a Liga ia fazer, porque a nossa qualidade era evidente, porque já tínhamos demonstrado durante os jogos, e nós queríamos era poder voltar o quanto antes para que toda a gente visse que era possível retomar o campeonato. Era esse o nosso objetivo. Nós queríamos era jogar, poder ganhar os jogos e poder subir dentro do campo. Sabíamos que tínhamos que estar, não podíamos relaxar, não podíamos tirar o nosso foco naquilo que era importante, que era preparar-nos para jogar, e foi por aí que a gente tentou, junto dos jogadores, planear ao máximo as coisas para se voltasse o campeonato, estarmos preparados para subir a divisão no relvado. Duraram 2 semanas os treinos individualizados na cidade desportiva, até porque 1 de maio sai a decisão do governo de não autorizar o recomeço da segunda liga. Os restantes desportos em recinto fechado, desportos coletivos ou desportos de combate continuarão a não ser permitidos, e a única exceção tem a ver com o ser possível, a partir do fim de semana de 30 e 31 de maio, iniciarmos a conclusão das provas oficiais dos clubes da Primeira Liga de Futebol Profissional, permitindo concluir as últimas 10 jornadas do campeonato e também o final da taça. Quando o campeonato, depois nós percebemos que não volta, acaba por a decisão já não estar muito nas nossas mãos nem no nosso trabalho. Nós já não podíamos disputar o jogo em campo, mas já tínhamos disputado. Portanto, nós já tínhamos feito 24 jogos, já tínhamos tido o mérito de conseguir chegar à frente nestes 24 jogos, de estar sempre em zona de subida, de ser a equipa com mais pontos, mais golos, menos sofridos. Portanto, todos nós, basta olhar para a tabela, sabemos que o Nacional tinha sido a equipa mais regular até ali. E esperávamos a decisão com ansiedade, mas com confiança que o mais normal era o mérito desportivo ser reconhecido a quem, ao longo destes 9, 10 meses, foi a equipa mais forte. Portanto, estávamos convictos que podíamos subir divisão, apesar da decisão final não estar nas nossas mãos.